Fernando, vem, aê, bora Lincoln, vem, boa, vamos, movimentando os braços, isso, vem, isso, bora, boa, bora movimentando os braços, bora, vem, boa, bora Lincoln. Boa! Bora, Fernando! Isso! Boa! Fecha, fecha, boa! Bora! Vai! Ô Fera, aquela ali é nossa, não é? Vai. Continua, continua, no equilíbrio. Vai, mantém. Não bota o pé no chão. Salta só com um, salta só com um. Aê. Vai. Bora. Vai. Tá boa. Aí. Bora. Vai. Bora. Posição do corpo direito. Vai. Posição expectativa. Vai. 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 Fecha. Aê, fechou.
Foi. Deu mole já. Ó, Jean. Boa, Jean!